Ó. Agora a chuva começou. Tá serenando aqui. Vai, mãe, tira. Tá serenando. Vai me atacar no botão aí. Tá serenando agora. Sai esse chifre pra mim. De novo, mãe. Eu vou? Não dá. Tá chovendo. Ai, que legal. Tá aqui. Chovendo, né? Aqui, ela tá aqui, aí, ó. Oxe, como é que não uma chuva dessa? Peraí. Peraí. Ai, ai, meu Deus. Olha essa chuva, pessoal. Pessoal, tem uma lagoinha pra ali. Não sei se você está conseguindo ver, mas tem. Uma lagoinha toda cheia de água. E lá vai, pozinha, ó. Nas pressas. Ó. Nossa, eu sempre estou conseguindo ver. Eu acho que tá ela. Acho que eu tô filmando a vozinha. Nossa, uma chuva piorou. A chuva engrossou. Gostou? Vixe, Maria. Ah, menino. Técnico, tá muito. É, galera, aqui tá a chuva tá meio doida aqui. O povo fora com os cavalos ali, ó. Lá pra ver, mas tá tudo engraçado aqui. Quando a chuva começar a engrossar, aí vai embaçar tudo. Eu acho lindo esse negócio. E imagina a piscina aqui, realçada a piscina. Ó, pra vocês verem as nuvens, então. Deve chover. Maria, agora nós vamos cozinhar aqui, sabia? Eles viram tudo fechado e nós trancado. A mulher tá organizada. Você abriu aí uma hora. Cheio de acesso. Ó o caminhão, caminhão, caminhão. Você vai mais. Nossa, aquela. Nossa, cheio de massa. É, que beleza. Não, chama a vozinha não vai mais. Deixa eu ver essa foto, deixa eu ver a foto, Sai, Isaac. Ô, meu pai eterno. Não tô dando meu agonia aqui que tá ali. Nossa, lá vem pra cá. Graças a Deus você chegou. Tem. Diz que eu venho pegar bem cedo. Eu venho sair de lá de casa às 5 horas, quando chegar, acabando de tirar o fato. Graças a Deus. O negócio fica aqui na Olha aí, frente, ó. não fica passando não. Pode ir. Daqui que nós chegamos em casa nessa Olha chuva. aí, Pode A ir. chuva engrossou a chuva aqui. Ó, tira um passo daí, Val. Tá bom? Pode ir mais. Cuidado no tronco aí. Tá Ó o olhando? tronco, ó o Ó o tronco, ó o tronco. Tá aí, ó. Olha, senão nós estamos indo pra casa. Olha, nós estamos indo pra casa, pessoal. Ai, você como é grossa a chuva. Aquela tá chegando dentro do carro. Vai Ela tá baixar, tá grande. chegando dentro do carro. É um calor novo, né? devagarinho. A luz tá acesa. Vai acender a Olha o negócio ali terra, o povo trabalhando no meio da chuva. Não dá pra ver nada. tá os caras lá trabalhando. É mesmo? Aquela caminhonete não tá do Tonete, não. O Tonete passou lá. Ai, peraí, deixa eu ver se eu vou fazer. Eita, chuva! Chuva é grande. A chuva tá grande!